Pedrinho. Manda aqui, né? Viu, pois é. Vem aqui, Pedrinho. Quer falar o quê? Moço! Senta aqui comigo. Aí você fica até que hora que você... Pedrinho, vem aqui. Pedrinho. Dentro do carro. Mas é mesmo, né? Moço. Pedrinho. Vem aqui. Senta aqui. Pedrinho. Pra você me escuta. Aqui, não serei moço. Peixe, não. Véio. Mentira, não é seu nome. Serei pra peixe, você me sabe. Escuta. Ei, moleque. Vem aqui. Moço.